Eu sei que parece meio bárbaro. Mas eu prometo que não é pessoal. Por que você está fazendo isso? É uma história maior do que o nosso tempo permite. Mas acredite, você não quer essa vida. Você é que pode chamar de vida. Bem-vindo a Mystic Falls. O que é isso? O que está acontecendo?